thoughts are too big. Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest. A break to my heart. It's raining down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. I know. Oi, gente, tudo bem com vocês? E hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina de youtuber e dona de casa. Geralmente esses dois trabalhos sempre caminham junto, porque eu mostro muito a minha rotina aqui pra vocês, cuidando da minha casa, organizando. Então hoje eu vou fazer um vídeo que faz bastante tempo que eu não faço aqui no canal, que é mostrando a organização da casa assim num dia normal. Então geralmente a minha rotina não é diferente da rotina de muitas mulheres que trabalham fora. A diferença é que eu trabalho em casa, então eu preciso acordar cedo para fazer almoço pro meu filho, porque ele estuda na parte da tarde. Agora não, porque estamos aí nesse período de quarentena, né? E como esse vídeo ele já é um conteúdo pro canal, né, que eu tenho que depois editar, aí eu vou mostrar pra vocês como que funciona toda a parte da edição também. Então nesse período que a gente tá em quarentena, a nossa rotina mudou um pouco também, o Sandro tá me ajudando bastante. Essa semana ele limpou aqui as portas de vidro pra mim. Hoje ele vai me ajudar a limpar o forro aqui da casa e a gente tá dividindo as tarefas assim dessa forma. E essa semana também vai chegar a nossa rack, ela tem painel, a gente pediu online, porque a maioria das lojas estão fechadas. E aí quem vai instalar é o Sam, depois que chegar também toda a montagem eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar aqui. E aqui já chegou meu ajudante, que ele tinha ido ali no mercado. Tudo bem, gente? O Sandro também tá colocando a mão na obra aqui e também na faxina hoje. Ele vai me ajudar aqui, né, Sandro? É isso aí, eu vou limpar os forros aí, né? Já limpei já essas portas, né? As portas daqui da sala e da cozinha. Porque lixei, né? Passei massa corrida, fica cheio de pó, né? Aí já limpei também, ficou tudo branquinho. É, o Sandro limpou aqui, ó. Passou limpa-vidros, detergente de coco também nas portas, ficou bem limpinha. Então bora lá começar aqui na faxina, né, Sandro? Que a gente tem a manhã toda pra fazer isso. Então hoje eu vou aproveitar para dar uma limpada aqui na cozinha, vou passar desengordurante nas prateleiras, nos armários e na geladeira. Vocês me perguntaram também como que eu faço para evitar gordura aqui nas prateleiras, né, que eu instalei. Geralmente eu passo desengordurante ou também aquelas misturinhas caseiras, que já tem várias aqui no canal. Vou deixar aqui para vocês um vídeo que tem utilizando detergente, tem várias maneiras que você pode evitar gordura. E essa limpeza com desengordurante eu costumo fazer uma vez por semana. É só passar um paninho rápido com desengordurante e aí evita ficar acumulando a gordura. Eu também não costumo fazer muita fritura aqui em casa, então isso me ajuda bastante a manter aqui os móveis mais limpos, né? Por enquanto que a gente não tem um depurador aqui, que mais pra frente a gente vai colocar também. E no piso aqui da sala eu tô utilizando detergente neutro com um pouquinho de vinagre pra deixar ele mais brilhoso, gente. Fica uma maravilha. Eu também já testei uma misturinha caseira que super funciona para deixar o piso bem brilhoso. Você coloca num balde um pouco de água, detergente neutro e limpa vidros. Então realmente deixa um brilho maravilhoso no piso e dura bastante tempo também. E aqui no meu quarto, gente, o maior desafio, para quem tem quarto pequeno também, já deve saber, né? Que é limpar debaixo da cama. Então o que, que a gente costuma fazer? Eu afasto aqui a cama, como ela é separada do box, e utilizo o aspirador de pó na parte de baixo e depois eu passo um rodo com um pano úmido. Então dessa forma eu consigo manter também a limpeza aqui debaixo do box. E para a limpeza das prateleiras e os MDFs aqui, que são os móveis brancos, o guarda-roupa e a mesinha que tem aqui no meu quarto, eu gosto de utilizar a esponja mágica. Já tem vídeo aqui no canal também, eu vou deixar o card aqui acima para vocês. Mia, você também vai ajudar na limpeza, Mia? Tá subindo aí na escada? Hã? Você vai limpar o quê? A prateleira ali pra mim? É? Tudo que tem coisa que deixa ela no alto, ela gosta, né, gente? Vocês já perceberam isso daí, né? É, Mia? Hein, que você tá fazendo aí em cima da escada? Com esse olho azul lindo? Eu coloquei essa plantinha aqui dentro de casa, ó. Que ela não tava gostando muito de ficar lá fora, gente. E eu acho essa planta muito linda, gente. Ela é a Peperomia melancia. Eu comprei lá no Ceagesp de Sorocaba. Aí eu coloquei ela aqui em cima desse banquinho aqui por enquanto. Aí ficou nesse cantinho aqui da cozinha. Lembra que eu falei pra vocês, né? Que eu queria colocar alguma coisa aqui nesse lugar. Eu também havia mostrado pra vocês que colocamos grades aqui nas janelas da casa. E muita gente ficou falando da porta, né? Então, aqui também tem uma porta, gente, ó, com grade. Ela tem duas fechaduras
na parte de fora. E ela abre independente dessa daqui, ó, de vidro. Ó, então quando a gente abre aqui, ó, a porta da sala, tá vendo? Aí tem essa daqui, que ficou aqui, ó, com as fechaduras. Ó, se ela tá abrindo aqui, ó, aí abre em cima e embaixo. Tá vendo, gente? Aí o portão abre pra lá. Aí eu posso fechar essa aqui. E foi assim que a gente colocou a grade aqui na porta. Tanto nessa daqui da frente da casa, quanto lá no quintal, na parte dos fundos. E agora eu vou tirar pra vocês uma dúvida que teve no último vídeo, que é em relação à porta aqui da cozinha, gente. Ela abre, ó, tá vendo? A gente consegue passar aqui normalmente, ó. E também colocamos aqui a mesma porta que vocês viram, o mesmo portão da sala, tá vendo? Então ele fecha do mesmo jeito. E a nossa passagem aqui fica normal pro quintal, ela só não abre toda, né? Porque ali fica o armário da cozinha. Mas até a metade ela abre. Então, quem tá acompanhando os vídeos aqui no canal já sabe que a gente não tem muro aqui na parte externa da casa. Então, por isso que a gente decidiu colocar as grades por enquanto, né? Pra melhorar mais a segurança também. E olha só como que tá lindo o dia hoje, gente. Tá ótimo pra começar aquela faxina. E também colocar as roupas aqui pra secar, né? Então, vamos aproveitar aqui esse dia lindo. E aqui no meu quarto, vocês pediram pra eu mostrar como que é a frente do meu guarda-roupa, gente. Mostrei pra vocês aqui no tour pelo quarto. Se vocês também não viram como ficou aqui todos os detalhes do quarto, eu vou deixar o vídeo, o card aqui acima. Então, aqui do lado tem esse quadro, que eu coloquei ele ali no canto. Aí, esse guarda-roupa, ele tem duas portas, que ele é de correio, a porta. Então, ela vem pra cá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela abre, tá vendo? Aí, fecha aqui, ó. E aí, é mais prático e também não ocupa tanto espaço, né? Então, ele tem esse espelho aqui no meio. Aqui no meio é uma gaveta, mas eu nem utilizo muito. Eu só coloco algumas coisas ali que eu não tô toda hora tirando, porque eu coloquei algumas decorações aqui em cima, ó. Tem quadro do Rafa, meio do Sandro ali. E aqui também deixo essa bandeja, que eu também já ensinei pra vocês aqui no canal, gente. Passo a passo, ela é muito linda. De MDF com pérolas. Coloco aqui os meus produtinhos que eu utilizo mais no dia a dia. E ela é espelhada, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui os detalhes que vocês gostam de ver, né? E aqui na gaveta, duas dessas são minhas e duas do Sandro. Eu não tenho tanta coisa assim de roupa, gente. Eu falei pra vocês que a gente deu uma boa organizada nas roupas. A gente só usa mesmo o essencial. Por isso que o guarda-roupa aqui está bem prático pra gente. Gente, então o Sandro tá dando uma limpada aqui no ar-condicionado. A gente tá limpando assim de 20 em 20 dias, né? Que é o indicado pra tirar a telinha do filtro e limpar. Eu vou mostrar pra vocês a poeira que juntou. Olha só aqui as telinhas como ficaram, tá vendo? Então, por isso que a gente tira, aí lava essa parte aqui. E aí tira esse filtro que tem aqui de dentro, ó. Tem um filtro. Tem que trocar, tá vendo? E aí coloca de volta. É importante fazer essa limpeza porque senão vai circular só poeira dentro de casa, né? Então, pra quem não viu, a instalação aqui do ar-condicionado já tem o passo a passo aqui no canal também. Eu vou deixar o vídeo aqui acima pra vocês no card. E esse aparelho aqui de casa, ele é de 12... É 12 mil, né, Sandro? 12 mil BTUs. Gente, nós colocamos ele só no 24 graus, 23, né, Sandro? De 23 a 24. E a casa fica geladinha. À noite a gente deixa no 24, né, que é no economy. Isso. Aí fica um clima bem agradável. Agora sim, não chegou a nossa conta ainda. Estamos na expectativa, né, Sandro? Uhum. Mas assim que chegar, eu falo pra vocês a diferença aí. A gente economiza bastante. Durante o dia a gente não deixa ele ligado, só à noite mesmo. Ou naqueles dias que a gente não consegue aguentar assim, o calor com o ventilador. Shadows of where we have been, sleeping with your back facing me. I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Tonight, tonight we have it all. When dancing is one,
two places all at once. What's that we said would come undone? Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. Então, gente, estou limpando aqui para ver aqui, passei um desengordurante aqui, né, para tirar a gordura. Olha só como que tá ficando aqui, ó. Aqui eu já passei. E aqui ainda não, né? Então dá uma diferença. Tem que limpar por causa do pó lá de fora, né? E aí junta com um pouquinho de gordura. E aqui eu vou limpar, né? E aqui eu já limpei. Então agora eu vou começar a dar uma limpada aqui no quarto do Rafa. Aqui é mais assim pra tirar a poeira mesmo, aqui da prateleira, ó, que a gente instalou. O quartinho dele tá bem limpinho, o Rafa tá bem organizado esses dias que ele tá em casa. Então não vai dar muito trabalho pra limpar, não. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Então depois da faxina que fizemos aqui, como vocês viram, o Sandro limpou todo o forro, também lavei aqui a sala, limpamos os armários da cozinha e a casa ficou assim, com esse clima bem fresquinho, tudo limpinho, não tem coisa melhor. Então, gente, já terminamos aqui a nossa limpeza de hoje. O ajudante está aqui, ó. Trabalhou bastante também.
Então é isso, vamos ficando por aqui com vocês. Se vocês gostaram aqui do vídeo e querem mais vídeo aí de rotina, né, da nossa quarentena aqui em família, ó, a Mia também tá falando aqui, ó, já não esqueça de deixar o seu joinha e também se inscrevam aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos. Então vamos ficando por aqui com vocês, um super beijo. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Então, gente, como vocês viram, né, agora estou aqui na segunda parte do meu trabalho, que é depois de gravar o vídeo, fazer a edição. Agora são 23h05, 11h05 da noite. Vou terminar aqui a edição desse vídeo, subir para o YouTube, que demora geralmente, em média, uma hora para ele subir, e para a edição, uma hora e meia, mais ou menos. Então, essa é a segunda parte do meu trabalho. Tem dias que eu consigo gravar um vídeo, por exemplo, hoje, editar amanhã. Como esse aqui é um vlog, eu prefiro sempre fazer no dia anterior, né? Gravei hoje, já edito e posto no dia seguinte. Então, agora vamos aqui terminar as edições. Vocês já assistiram aí esse vlog completo e eu estou apenas começando aqui a edição. E quando é dia de postar vídeo, eu vou dormir uma hora, duas horas da manhã. É assim a nossa rotina aqui de dona de casa e youtuber. Então é isso, gente. Vou correr aqui pra terminar pra vocês poderem assistir esse vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo.